tipo, Mandava modalidade pro seu sniper nem pinda salsa. Desse ponto, mandava de pinda salsa. Tirando. Ó, me desespero, mal do pinda salsa. Mandava pela, como ele é pro Beto, tira. Miguel, vendetta, botei nega de. De coral, espero que tenha sniper em buraco de chanchá em burigo. Yeah. Alô, Hope disturbing, alô, Hope disturbing, baby.